Plano Perfeito é o filme que irá passar em domingo maior dessa semana. Fala galera, beleza? Eu sou o Den, galera. Deixando um pouco de lado os filmes de Hollywood, a Globo aposta numa produção sueca para aumentar a audiência de seu domingo maior. Estamos falando de O Plano Perfeito, longa sueco que foi lançado em 2015. É mesmo? A trama gira em torno do plano de vingança movido por Charles contra a empresária corrupta Valentin, responsável por assassinar seu tio Ralph. Então ele recruta um trio da pesada para ajudá-lo nessa missão: o fraudador Ragnar, o especialista em explosivo Harry e a especialista em fechadura Rock, que ainda por cima é sua ex-namorada. E galera, esse filme, O Plano Perfeito, sueco, é bem legal. Ele já passou em domingo maior uns 3 anos atrás, é um filme que você não vai encontrar em nenhum outro lugar para assistir. Então se você tiver interesse em assistir, não perca, pois ele vai estar passando em domingo maior dessa semana. E se você gostou desse vídeo, não se esqueça de curtir e se inscrever no canal. Seu joinha e inscrição me ajuda muito, pois o YouTube entende que o vídeo é interessante. E divulga o vídeo para mais pessoas, então essa é uma ótima forma de você me ajudar e não custa nada. Então é isso galera, fui!